Está começando mais uma Bela Itália para todo o Brasil, pela Rede Vida de Televisão. O programa desta noite, vocês irão conhecer um pouco da gloriosa trajetória dos três maiores tenores da história: José Carreiras, Luciano Pavarotti e Plácido Domingos. Bem-vindos à Bela Itália especial dos três tenores. Boa noite, Giovana. Boa noite. Boa noite, Armandinho. Boa noite, Durian, Giovana. Lindo programa de hoje. A gente vai contar um pouquinho da história desses tenores que encantam, encantaram juntos o Brasil, o mundo e todos nós. Os três tenores, trio formado pelos espanhóis José Carreiras, Plácido Domingo e o italiano, italianíssimo Luciano Pavarotti, teve grande proeminência durante a década de 90 e o início dos anos 2000. Foi o produtor italiano Mario Draghi quem concebeu a ideia do primeiro concerto dos três cantores como um grupo. Apresentação que ocorreu nas Termas de Caracalla, em Roma, Itália, em 7 de julho de 1990, com regência de Zubin Mehta, o grande Zubin Mehta, na véspera da final da Copa do Mundo de Futebol daquele ano. Esse concerto tinha por objetivo arrecadar fundos para a Fundação Internacional de Combate à Leucemia de Carreiras, que naquele mesmo ano retornava aos palcos após seu tratamento contra a doença ter sido bem sucedido. A imagem dos tenores formalmente vestidos, cantando em um concerto de Copa do Mundo, cativou o público. A gravação deste concerto de estreia se tornou o álbum clássico mais vendido de todos os tempos e os conduziu a mais performances, álbuns gravados ao vivo, etc. Com grande cobertura televisiva, Carreiras, Pavarotti e Domingo ainda cantaram em outras três finais de Copa do Mundo. Em 1994, em Los Angeles, 1998, em Paris e 2002, em Yokohama, no Japão. Cerca de 1.300.000.000 de espectadores ao redor do mundo assistiram ao show dos tenores em 1994 no Dodger Stadium em Los Angeles. Profumo così fine dentro a cuore.
Após o imenso sucesso dos concertos de 1990 e 1994, os três tenores iniciaram uma turnê mundial nos anos de 96 e 97, merecendo destaque as performances em Tóquio, em Londres, Viena e nas redondezas da cidade de Nova York, dentre muitos outros durante a turnê. Os tenores também realizaram dois concertos beneficentes, sendo um deles na cidade natal de Pavarotti, Modena, na Itália, no verão de 1997. E o subsequente na cidade em que Plácido Domingos nasceu, Madrid, na Espanha. A renda obtida com shows foi direcionada para a reconstrução do Teatro La Fenice, em Veneza, e o Grande Teatro do Liceu, em Barcelona, e também para a Fundação da Rainha Sofia. Triste queja.